melhor prevenir do que remediar. A conhecida frase é certeira quando o assunto são doenças sexualmente transmissíveis. De acordo com uma pesquisa realizada pelo Ministério da Saúde, mais da metade dos brasileiros entre 16 e 25 anos tem HPV. Os dados chamam mais atenção quando se juntam à estatística que identifica o aumento do número de pessoas infectadas pelo HIV, que causa AIDS. A prevenção, o tratamento e os mitos que envolvem estas doenças é o que vamos conversar no Papo de Juventude de hoje. Gente, muito obrigada pela presença de vocês, sejam bem-vindos. Quem está aqui comigo também é o deputado Dr. Julianelli, que é médico infectologista. Vamos começar essa conversa com a Denise Monteiro, que ela é médica ginecologista, professora da UERJ e vice-presidente da região sudeste da Associação Brasileira de Obstetrícia e Ginecologia da Infância e Adolescência. Bem-vinda, tá, doutora Denise? Doutora Denise, a que se associa esse aumento do número de casos de jovens brasileiros infectados por essas doenças? Eu associo a alguns fatores. O primeiro, o aumento da liberdade sexual, o aumento do número de parceiros sexuais. E o grande problema é que a mulher, ela tem vergonha de cobrar isso do parceiro. Então, a gente percebe que os homens não gostam de usar camisinha, né? E os homens de mais idade têm mais dificuldade ainda de usar camisinha do que os mais jovens. Os mais jovens até usam, mas eles usam nas primeiras vezes que eles se relacionam com aquela menina. Depois, eles adquirem confiança na menina e a relação está estável, eles sentem uma estabilidade, uma confiança maior e aí param de usar camisinha. O que eu percebo na clientela que eu atendo é... Elas iniciam a atividade sexual com o uso da camisinha, chegam no meu consultório, pedem pílula, eu passo a pílula e sempre falo da importância da dupla proteção. Então, a pílula seria para evitar a gravidez e a camisinha para evitar as doenças sexualmente transmissíveis. Mas aí, o que acontece durante essa relação? Daqui a 2 meses, tá? No máximo 3 meses, a camisinha vai sendo abandonada porque eu confio no meu parceiro, a gente fez o exame de AIDS, entendeu? Acha que só existe HIV. Existem outras doenças, tá? Que no exame de sangue não aparece. Por exemplo, a infecção pelo HPV, a infecção pela clamídia, né, que dificilmente é detectada, né, e só a camisinha faria isso, né, evitaria a transmissão dessas doenças, né? Deputado, o senhor concorda com ela? Porque a geração de jovens atual é uma geração que não vê aí ídolos e pessoas próximas morrendo, como por exemplo do HIV, né? Que foi a epidemia, o auge da epidemia foi na década de 80. Uhum. Então o senhor acredita que talvez o jovem tenha essa sensação de que talvez não vai acontecer com ele? Ou se acontecer, existe aí um remédio, uma medicação que vai ter o tratamento e vai ficar tudo bem? Eu tenho a certeza que a mudança de costumes é o grande fator. Nós passamos por uma outra visão dos relacionamentos sexuais, né? Totalmente diferente do meu tempo. Com certeza, a não visualização de ídolos contribui. Mas se nós olharmos a estatística, onde que mais cresceu a grande preocupação hoje do Ministério da Saúde? Entre os jovens homens que têm relação com os outros homens, na faixa de 15 a 28 anos, e nos homens acima de 60. Isso vem em função do quê? Do Viagra, né, que permitiu que homens com mais de 60 anos tivessem mais relações, e chama atenção também exatamente esse outro pico nessa faixa de homens que têm relação com outros homens. E aonde que eu interpreto? Essa geração não viu, não vê mais a AIDS como uma doença grave. Ela é tida hoje como uma doença crônica controlada com remédio. E uma coisa que eu acho de extrema importância ser discutida com o jovem, que é a gravidez precoce. A camisinha ela consegue prevenir a AIDS, as demais DST e a gravidez precoce. Então, isso que precisa ser discutido com o jovem. Eu tenho certeza que eles vão trazer um olhar sobre isso aí, que seria importante. Vamos conversar com o Rogério Marins, porque o Rogério, hoje ele tem 47 anos, mas foi diagnosticado com HIV, né, quando tinha 22, não foi, exatamente, Rogério? Uhum. Ou seja, já perto desse período da epidemia, né, que foi o auge onde as pessoas... Na verdade, 90 foi o grande entrave, né, para a gente descobrir como que as coisas aconteciam. Então, a gente
foi submetido a uma série de experimentos. É, como que foi esse período, época, né? Rogério? Porque como tem, a gente estava falando, o jovem hoje acha, tem um remédio, tem as formas de tratamento. E como que foi nesse período que surgiu o HIV? Sim. Naquela época era muito pouca informação, né? E a forma de veicular essa informação também não tinha uma estratégia muito definida. A gente não sabia exatamente que comportamento a gente deveria atacar. Hoje em dia, não. A gente tem as pesquisas mais comportamentais, para além das biomédicas, né? E a gente tem um foco melhor. Agora, naquela época, não. A gente atacava conforme as coisas iam acontecendo. Uhum. Né? E era tudo realmente um experimento. Saber quem estava se infectando, como que estava se infectando. Né? Houve um movimento nos Estados Unidos, por exemplo, que queria proibir todos os gays de fazer sexo. Né? Fecharam, por exemplo, queriam fechar todas as saunas de São Francisco, como se essa fosse a alternativa para se eliminar, para se erradicar a infecção pelo HIV. Uhum. Né? Hoje em dia a gente sabe que, na verdade, existe uma série de comportamentos que levam alguém a entrar em contato com o vírus. Então, tanto é que tiramos a questão do grupo de risco para falar sobre comportamento de risco. Né? Uhum. Então, a grande diferença que existe entre o que aconteceu na década de 90 com aquele crescimento absurdo e hoje com a volta do número de infecções por jovens é a questão da comunicação. A gente hoje, por exemplo, está com outro problema de comunicação. A diversidade sexual hoje ela está um guarda-chuva que a gente está com dificuldade de entender. HSH. Quem são os HSHs? Né? São os gays, são os bissexuais, são os homens trans que são gays. Então, ou seja, como que a gente entende essa diversidade toda para ter um canal de comunicação que fale com esse jovem? Né? Então, comunicação hoje é fundamental. O seu vírus está indetectável, né? Eu estou indetectável há pelo menos uns 7 anos. Uns 7 anos. E como que foi o período de tratamento, de medicação? Como foi? No início a gente fez o tratamento com AZT, depois o tratamento com AZT e DDI, né? E depois vieram as outras drogas, né? Os outros inibidores. E então a gente foi testando para saber qual era o medicamento que poderia melhor se adaptar com o vírus que eu tinha. Né? A minha cepa era a minha particularidade, a gente tinha que tratar isso. Né? Mas fora isso, existia a questão da adesão. E não foi uma questão só minha, mas foi uma questão de um grande número de pessoas. Hoje eu sou compreendido como um paciente de resgate. Ou seja, o meu coquetel é um pouquinho diferente do coquetel de alguém que hoje entra em contato com o vírus. Eu preciso de mais proteção. Ah, tá. Né? Então, tem essa questão da adesão, né? Que hoje também continua sendo um problema, porque o jovem esquece mais de tomar os medicamentos do que o pessoal mais velho, né? Eu sou acompanhado na Fiocruz e a gente acaba tendo muito contato com as pesquisas, com os estudos, uhum. né? E a gente vê aqueles jovens todos e eu falo assim, nossa, a gente está em 2017 e o número de jovens está crescendo naquele ambulatório. Você está acompanhando isso de perto, né? Acaba Sim. vendo. Doutora Denise, explica para quem está assistindo a gente, não entende isso, né? O que, que significa ter o vírus indetectável? O paciente, ele continua portador do vírus, uhum. mas só que naquele momento ele não está contaminando, mas ele não deve parar o tratamento, né? Se ele suspender a medicação que ele toma, tudo se complica. Então, isso aí é muito complicado para as pessoas entenderem, porque acha que como a carga está indetectável, esse paciente... Não precisa, muitos acham que não precisa continuar o tratamento, que está resolvido. Então, eu tive uma cliente agora que ela é HIV positiva por transmissão vertical. Ela tomou um sangue contaminado. Só para explicar, a transmissão vertical que passa de mãe para filho na hora do parto. A mãe não sabia que tinha o HIV. Uhum. Né? Depois se descobriu que ela adquiriu do marido, uhum. né? Que depois se separou dela e constituiu uma outra família e contaminou a outra esposa e nasceu mais duas crianças. Isso, foi também uma bola HIV de neve, positivo. Né? Pois é. Então, essa menina, ela descobriu com 3, 4 anos de idade, porque vivia com infecção, e ela, com 14 anos, ela estava com a carga viral indetectável, mas ela tomava os antirretrovirais dela. Ela arrumou um namorado. E aí o namorado não queria, de jeito nenhum, usar camisinha.
E aí ela veio falar comigo. Ela não queria de jeito nenhum contar para ele com medo, entendeu? Da reação dele e também dele sair contando para todo mundo isso. Então, o que que ela... Ela queria usar a camisinha para não contaminar o rapaz, apesar dela saber que estava com carga viral indetectável. Bem, essa menina acabou que ela fez o rapaz usar a camisinha, usou naquele período que eu falo, dos 2 meses. Depois acabou parando de usar a camisinha. E com isso, ela adquiriu do rapaz sífilis, HPV e ainda engravidou. Cara. Entendeu? Quer dizer, ela mesmo, que estava com a carga indetectável, não passou nada para ele. Aí ela teve que contar, quando ela engravidou, ela acabou contando para ele que ela era HIV positivo. E aí, o que que ele fez? Bateu nela. Entendeu? Mas bateu muito nela. Uhum. Foi, assim, um horror. Era uma menina nova, virgem, né? E o rapaz tinha certeza que não ia pegar nada dela. Exatamente. E ela tinha HIV. É isso que eu quero mostrar, essa importância. É importante o alerta, né? Que não necessariamente a pessoa pode não ter a doença. Exatamente. Né? O garoto dizia para ela que não precisava usar camisinha para ela. Com ela, porque a maior certeza que ele tinha que ela não tinha doença nenhuma é porque ela era virgem, entendeu? E ela tinha um vírus que ela adquiriu ao nascimento. E de outra forma, não necessariamente por relação, não, né? Não foi por relação sexual. Doutor Julianelli, quais são os sintomas de uma pessoa que tem o vírus do HIV? Porque, assim como o HPV, são dois vírus que podem ficar, a gente chama talvez de incubados, né? Ficar um período sem se manifestar? Os sintomas, primeiro, na fase inicial da doença, ele apresenta uma forma ganglionar, tipo uma virose inespecífica. A sintomatologia do HIV, principalmente da infecção oportunista, que, na verdade, a AIDS é uma doença em que o sistema imunológico é afetado. E aí o organismo fica vulnerável a uma doença oportunista, que tanto pode ser uma doença cerebral, né? uma doença pulmonar, vai depender se é o pneumocisto carine afetando o pulmão, se é uma neurosífilis ou uma torulose cerebral afetando, dando como se fosse um tumor cerebral. Porque o HIV, ele mexe com a imunidade do organismo, né? Então abaixa essa imunidade que proporciona essas infecções. Normalmente, uma criptococcus, que é uma doença, uma meningite grave, que normalmente não é comum, afeta principalmente a pacientes imunodeprimidos. E é uma manifestação frequente de início da AIDS. Então, todos esses pacientes, a tuberculose hoje está muito associada a HIV, principalmente nos presídios. Nós estamos tendo uma incidência muito grande de tuberculose. Quando se faz o teste, o HIV está associado. Por quê? A AIDS baixa a imunidade e ele fica mais vulnerável a adquirir tuberculose. Então, tudo isso aí, essas formas de apresentação são muitas e, como eu falei, dependem muito da doença oportunista que se manifesta. Deputado, a gente vai continuar nosso bate-papo daqui a pouquinho, que a gente vai para o intervalo bem rapidinho. Não sai daí, não. A gente volta já.